chegando. Pai chegou. Caramba. Abre espaço que o pai chegou. Abre espaço. Falei, Bruno, abre espaço. Ô, vagabundo. Eu falei pra abrir espaço. Falei pra abrir espaço. Não, não pode. Quebra não, quebra não, Bruno. Bruno, tá maluco? Ih, o Bruno é maluco. Ah, tá maluco? Quem andar de moto. Ih! É outro jogo, caralho. Ele é maluco. Não dá, não. Ele é maluco, ele é maluco. Percebi. Percebi que esse Bruno, ele é maluco. Ele é maluco. Maluco é você, tô lá percebendo. Fala, minha rapaziadinha. Bom dia, boa tarde, boa noite com Jesus. Rapaziadinha. Mano, fica nesse vídeo aí, rapaziada. Entrei na mentezinha do Bruno, né, mano? Era partidinha com aleatório. Entrei na mente dele, tá ligado, rapaziada? E depois acabei virando aí amigo dos caras. E depois chamei ele pra jogar de novo. E essa partida aí eu vou postar depois, mano. Caraca, mas essa daqui foi engraçada, né? Abre espaço, Bruno. Bruno, abre espaço, Bruno. Assiste até o final aí, tá? Vocês vão gostar, mano. Família, deixa o like. Na moral, mano, encostou no vídeo, o like é muito importante. Fui! Entendeu? Tropa, vamos ficar tranquilo. Eu quero ir plataforma. Família, deixa eu te falar, falta uma partida pra eu pegar lendário. Quero geral jogando juntinho, colado, valeu, rapaziada? Pique Talibã, valeu, mano? Papo reto, só falta uma, mano. É aqui na plataforma aqui, valeu? Ih, você quer pegar lendário ou quer cair na plataforma? Não, mas aqui é tática, né, mano? Aqui é tática, entendeu? Plataforma é treta, tem que cair ali, ó, cash site pra tu pegar, ó. Ah, mas tipo assim, rapaziada, é que você não me entendeu. Ó, o cara rolou ele. É, mas morreu, né, pai? Não vai roubar o L da gente, tá maluco? Quitou. Ele roubou o L e quitou, tropa. Rapaziada, é porque você não tá entendendo. A tática, ela tem que ser montada antes de começar o jogo, entendeu? Vocês estão com a visão lá atrás, mas eu tô com a visão lá na frente, entendeu aí, ô Surev? Mas nós já é lenda aí, você... Não, então, mas é o que eu tô te falando, eu comecei a jogar essa semana, pô, tá ligou? Não tem como pegar lenda, né, mano? Jogando em uma semana de jogo, fala tu, tem como pegar? Fala a verdade. Não sei, um ano que eu jogo isso aqui. Tu sabe que não tem como, dá o papo de homem legal, pode que ele também querer mentir, né, mano? Pô, sabe que não dá. De onde você é que você se traque? Eu sou paulista, mano. Sou aqui de São Paulo Santos, conhece? E opa, deixa pra mim. Dá aí. Mano. Perdeu, tu roubou, Playboy. Mano. Qual é, Playboy? Bora, Playboy. Ah, roubei. Não, bora, não. Playboy. Bora, Playboy. Sair daqui, acabou. Para de ser Playboy, mano. O que você quer comigo, meu filho? Dá meu bagulho aí, mano. Não, que bagulho, você tava rodando lá. Ih, tu tá querendo e não tá sabendo pedir, hein? Já peguei essa visão tua. Mano, tu tá pega pegando aí, a... Você, então, aí, é. Ó, saiu, confia, aí. Mano. Aí, ó, pega essa aí pra sair. Ah, tu tá de sacanagem, né, mano? Porra. Oh. Saúde pra mim, então. Pronto. Opa, perdeu a Ode pro pai, então. Tá bom. Bora ralar, tropa. Aqui, ó. Não deixaram nada pra mim. Ô, tropa, na moral mesmo, cara, tá dando mal vontade de dar uma barrigada. O que vocês acham disso? Oxi. O que tu acha disso, ô Bruno? Onde você vai cair, viado? Bora pro meio, trapo. Ê, Velka! Melhorei ele na frente ali, ó. 58, ó. Eu falei pro cara, maior vontade de dar uma barrigada. É o cara, oxi. Ó, o São Paulino aí já sumiu sozinho. Não, o São Paulino tá na visão. Mas você vai pegar a melhoria, não? Então, a melhoria tá aí. Não, quem mas é você. Número um aí? É o Paulista. Mas só que vocês não estão entendendo. A melhoria, tropa. Ela se pega como? Ó, batei um. Cadê o time? O time tem que estar colado. Tá dando toba. Partida do lendário. O time ele tem que estar colado no outro. Tô indo aí. Não, mas eu tô indo aí. Rapaziada, precisamos de um líder pro squad, mano. Pra jogar comigo aí direto, tá ligado? Coladão, pá. Jogar um campeonato. O que vocês acham disso? Não é realidade, né, mano? Posso mentir pra vocês. Tô chegando. É tudo calculado. Ó. Tô chegando. Pai chegou. Caramba. Abre espaço. Abre espaço que o pai chegou. Abre espaço. Falei, Bruno. Abre espaço. Ô, vagabundo. Eu falei pra abrir espaço.
Não, não pode. Quebra não, quebra não, Bruno. Bruno, tá maluco? Ih, o Bruno é maluco. Ah, tá maluco? Quem andar de moto, outro jogo, caralho. Ele é maluco, não dá, não. ele é maluco, percebi que esse Bruno, ele é maluco. Maluco é você, tô lá pegando melhoria, você chega... Não, mas aí eu falei, mano, nada de espaço, né, mano? Eu falei pra você, eu tipo assim... Eu não te obriguei. Não, mano, eu não te obriguei. Eu falei, mano, abre espaço. Eu não falei pra tu abrir espaço? Não, você não me obrigou, não. Você me empurrou eu lá embaixo. Então, mas eu não pedi primeiro? Eu pedi. Eu falei, pô, amigo, abre espaço. Que o pai tá chegando. Eu não falei pra tu? Hã? O ruim era se eu não pedisse e chegasse te empurrando. Aí é mancado eu sair te empurrando. Falou, entendeu? Já. Então, nossa, eu falei, abre espaço. Dele. Não falei pra tu abrir espaço? Não falou. Você falei, falou, mano. Tava... Falei, mano. Vou jogar de M4. Também já. Mas é isso, vambora. Vou pegar o L ali pra nós meter aquele rush, né, mano? Também não adianta a gente querer ganhar sem kill, sem nada, tá ligado? Não tem como. Aí o squad no. E você vai no vazar essa moto velha aí, fundida aí. Ih, tu tá. Véio. Tu tá ficando maluco. Já acabei de crer que tu tá ficando doido. Acabei de crer que tu não é normal, não. Sim, você vai com essa moto velha fundida e vai pro rush com os caras. Ele é maluco. Vou pegar o L. Relaxa. Aqui é tudo esquematizado, calculado, estrategista. Tu não tá entendendo ainda o que é o estratégia? Estrategista, filha. Isso. Tem que ser estrategista, cara. Todo momento... Tem que calcular a estratégia antes do tempo. Ou você ainda não entendeu essa parada? Vem. Bote aqui pra mim. Deixa eu pilotar esse L aí que você não sabe, não. Ih, tu tá ficando maluco. Acabei de crer. Você tem carteiro? Ih, tu tá ficando... Deixa eu pilotar esse ele aí, é maluco, ele é maluco. Acabei de crer que ele é maluco. Eu acabei deixa, de crer. Deixa eu pilotar aí um pouquinho. Ih, ele é maluco. Ih, acabei de crer. Ih, ele é maluco, ele é maluco. Eu dirigi um helicóptero. Ih, acabei de crer. Ó, tem uns caras aqui em cima aqui, ó. Calma, vamos pegar drop, calma. Relaxa, meu garoto. Você tá muito nervoso. Não gosta de ver gente nervosa assim. Ih, tá maluco. Tá parecendo uma veinha. Ih, ele é maluco. Acabei de crer em o Surene. Acabei de crer que ele é maluco, hein, Surene. Olha o drop. Isso. Não vai conseguir pilotar primeiro que Ana, mano. Sabe que o pai é estrategista. Ah, filha da puta. Pai é estratégia, eu falo pra você, cara. Minha bolsa não, que eu jogo uma bomba. Joga uma bomba. Ô, mano, com você, tu não tá entendendo, cara. O pai é estratégia, mano. Entendeu? Não adianta. O pai é estratégia. Vai ser o primeiro a morrer. Eu comecei essa primeira semana, mas o pai é estratégia, mano. É que tu não tá entendendo ainda, entendeu? Pegar essa plaqueta. Olha o drop aí. Acho que tu não entendeu essa parada ainda, Bruno, tá ligado? Vai ali pegar o negócio ali logo, mano. Bora. Bora, rapaziada. Vai pegar o drop. Já peguei já, cara, tá maluco? Olha o L. Olha o L. Bora, cara. Ih, vai morrer sozinho. Bora, mano. Ih, ele é maluco. Bora, cara. Ih, ele é maluco. Bora atrás desse L aí. Vamos ver se vocês são bons mesmo. Ele é maluco. Já vai metendo bala. Mete bala no L. Ué, você não pode ir de frente com ele, né, viado? Vai dar na lateral, né? Dá bala com força, sem pena. Vai dando bala. Dá bala, Bruno. Dá bala, Bruno! Mano, o Bruno não tá dando bala, rapaziada. Dá bala. Tá sem medo. Dá bala. Dá bala, Bruno! Vamos atrás, só um. Eu vou atrás, mano. Ô, viado, abandonou eu sozinho, não? Tá cheio aqui, entra.
Deitei dois, deitei dois. Rapaz. Com certeza? Ai meu Deus. Ai meu Deus, tem um cara comigo. Matei um, matei dois. Finaliza, tropa. Tem em cima. Não. Calma, Bruno. Tô sentindo que esse Bruno tá nervoso, cara. Tô sentindo isso. Não, matei um até agora, já morreu tudo. Tô sentindo que esse Bruno tá nervoso. Calma, Bruno. Ô, Bruno, calma, Bruno. Calma. Calma, calma, calma. Entendeu? Vai deixar salvar, tropa? Cautela. Ó, bora ralar, deixa eu salvar aqui, a gente quer. Matei um lá, pra... Bora ralar. Marca tag não, que é feio. Marca tag não, tropa. Pode marcar tag não, rapaziada. Pode marcar tag não, Bruno. Ô, Bruno, pode marcar tag não, Bruno. Senão fica feio o jogo. Fica tag. Marca tag não, senão o jogo fica feio, pô. Entendeu? O que é marcar tag, vagabundo? Ficar em cima da tag dos caras que morreu. Deixar os caras fazer o jogo, entendeu? Não estraga o jogo dos caras, tá ligado? Entendi, mestre. Fala com o pai lendário aqui, fala com esse nosso. Não, é porque você é lendário, mas eu não sou, né, mano? É assim mesmo. A vida é essa. Ah, você é novão. Não. Você tá novão ainda. Sou, né, mano? Mas aí é normal, tá ligado? Ser novo é normal, pô. Entendeu? Não falei que você é novo, falei que você tá novo. Não, cara. Mas aí ser novo é normal, eu sou novinho, tenho 18 anos mesmo, pô, é normal isso aí. Cara, mas a realidade tem que ser dita, ô Bruno, acho que tu não entendeu isso ainda. Olha o L aqui. Olha o L. Deixa ele parar, pessoal. Não deixa nenhum cara encostar no bagulho. Calma, tu tá nervoso. Eu senti que o Bruno tá nervoso, ô Soares. Senti que ele tá nervoso, Soares. Tá nervoso. Tá, ele tá nervoso, eu percebi. Calma, Bruno, respira. Ele vai cair, eu percebi isso dele, Eu tô percebendo isso dele. Não fala assim não, velho. Fica agorando, não. Fica tranquilo. Ô, mano, fica tranquilo, cara. A tranquilidade é o desespero dele, cara. Se tu manter o desespero, a tranquilidade não vai ter, entendeu? Tem que ter essa lógica, tá ligado? Acho que eu marco aéreo ali no 92 aí, na reta. Ali. É, só pra sacar aí agora. Vamos deixar o Brunão pra sacar. Vai, Brunão. Ih, olha o papo dele. Vai, filho. Ih, olha lá, parou. Ih, caraca. Ó, moleque é bom, hein. Não, ele é bom. Eu percebi que ele é bom. Vai, vou te seguir. Vai. Aonde pra ruxar? Deitou onde? Marca. Tá. Marca. Tá levando o squad na costa aí, ó. Ih, tem que marcar, Brunão. Não, Brunão. Matou, marca, mano. Isso aqui não é FIFA, não, meu filho? Olha, calma. Respira pra falar. Calma, Brunão. Calma, Bruno. Tá nervoso, mano. Por que eu tô estressado, mano? O que aconteceu? Tá brigado em casa? Qual a ideia? Conversa com a gente. A gente ajuda. Eu também sou psicológico, tá? Eu sou doutor de psicológico. Eu vou cair aqui, viado. Boa, Brunão. Tu quer ajuda, mano? Aconteceu alguma coisa em casa? Sou professor também disso, tá ligado? Quer ajuda, Bruno? Entendi. Quer ajuda, pai? Muito obrigado. Tá de boa? Tá normal? Não, mas é esse mesmo, Bruno. Às vezes acontece, tá ligado, mano? Às vezes a gente pode estar triste, mas a tranquilidade não pode acabar. Oi? Rapaziada, vou entrar na mente dele, rapaziada. Calma, que se morreu não volta mais, Brunão. Calma, Brunão. Se morrer, não volta mais. Calma. Calma, Bruno. Pô, calma. Olha o L. Detei um. Bora. Ruxa. Ah, para meu kill. Só se tu cai agora. Lá no morro, lá em cima, lá tem dois, ó.
Deitei 3, deitei 4, deitei 5, acabou. Acabou aqui, hein, Brunão? Cadê o Bruno? Bruno tá sozinho. Brunão tá sozinho. Tá sozinho, hein, Brunão? Tô escondido. Não, mas não joga sozinho, não, Brunão. Não, Brunão. Não, se não. Tá no meio da safe, esperando. Passa cá, Brunão. Vamos deixar o Brunão passar cá, então, o Surene. Cadê o técnico? Pode deixar. Deixa ele passar cá, então. Vambora. Vai, Bruno. A gente vai te seguir, vai. O que é passar cá? Ô, é tipo pedreiro, alguma coisa? Ih, ele é maluco. Acabei de dizer que ele é maluco. Ele é doido, doidinho. Pô, os do morro ali, tem. Pegaram os que tava ali, ó? Peguei bolado. Oh, vai, Bruno. Você matou tudo, hein? Peguei ali. Detei quatro ali. Você não matou nenhum porque esse é ruim. E ela, Soares? E ela, Soares? Te gastando, Soares? Se você cair, pai, eu já vou logo dar no resgate. É aí, tá vendo? Ele é o homem do resgate, né, mano? Estratégia, cara. Estratégia, isso que eu tô falando pra ele, a tranquilidade, o desespero dele. O ketchup, ele tem que vir à frente da maionese, não é isso, Soares? Ketchup não vem à frente da maionese? Ou não? Ai, meu Deus, tem um drone atrás de mim. Aonde? Tem que passar a cal. Ih, ele tá. Ele tá perdido com o drone dele, ele é maluco. Ele é maluco. Vai, eu vou deixar vocês agir, vai. Vamos ver se o time é bom. Eu só vou olhar, tá, rapaziada? Vai. Vamos ver o que o Bruno vai fazer. O Bruno puxou a snipe. Vou deixar meu time agir agora, vai. Bora, time. Vai, passa a cal, Bruno. Vou deixar vocês agir. Não vou fazer nada, só vou olhar. Só vou olhar, hein, Bruno. Vai passando a cal e eu vou olhando, vai. Não, eu vou deixar vocês agir, vai. Olha só o Bruno aí, ó. Na grana? Nada, mano. E o Bruno, feio. Ele tá tático, ele, hein? Liga, você tá lá capudiando do meu lado, rapaz. Ele tá tático. Ele é o homem do tático. Matou os caras na granada. Que isso. Ó, pegou o drone lá. Excelente, tem que saber drone. Onde joga. Esse aqui deixa pra mim, esse aqui. Pode ir. Não tem que fazer nada, não, vagabundo. Salva lá, pode salvar, mano. Mata não, salva lá. Não, mano, era pra tomar. Porra, mulher ia falar pra ele salvar lá. Porra, velho. Ó, não deixa salvar não. Vamos lá, vou ter lá o Brunão. Se junta. Calma, Brunão, calma, vai junto. Tá de 12. Porra, rapaziada, eu ia falar pro cara lá, rapaziada. Eu ia falar pro cara lá, pra ele salvar o cara lá, mano. Porra, tropa, trolei. Tem um nas costas de vocês. Para, Brunão. Nas costas. Ih, o Tec matou. Mano, esse time aqui é enjoado. Ó, o Brunão. Calma, Brunão. Ih, Brunão deixou morrer pro gás. O Brunão é maluco. Acabei de crer. Deixou o cara morrer pra safe. Ah, Brunão. Ô, Brunão, será... Um pouco de kill aí pra vocês. É mesmo, Brunão? Então você tem que me dar kill. Porra. E eu? Caralho. E eu? Matador cinco de bote. Eu não, pô. Cara, você é fudidão, jogar outra. Eu sou paulista, outra. Pô. É, mas eu sou ferradão, e? Pô. Aí tu quer jogar outra pegou. Comigo? Mas eu não sou ferradão. Rapaziada, vamos bater 200 likes aí, tropa. Pô, fala do likezão dessa moral aí. Família, o like é de graça na live, tá, tropa? O like é de graça. Ele falou, ele tá achando que ele que pegou a 3. Rapaziada, maneiro aqui, família, foi. Vocês perceberam, ele falou, pega um pouquinho de kill pra você aí. Aí depois, quando ele foi olhar, ué, 13 kill? Ele viu que eu tinha pego 13 kill lá, ele ficou sem graça, mano. Rapaziada, a partidinha é muito da hora, espero que vocês gostem. Se assistiu até o final, mano, você é herói, mano, você é brabo do meu canal. Se você assistiu esse vídeo aqui até o final, comenta aí, mano, na moral. Que brabo que você é, mano. Tamo junto, é nóis. Fui que fui, deixa o like. É nóis!